Seus lindinhos, olha quem tá ali atrás de mim, né? Meu escaninha tá carregado aí de milho, né? Aqui na minha região onde eu moro tem muito bicho, tem porco, tem muita granja de galinha e tal. E meu escaninha tá carregado de milho pra fábrica de ração, né? E eu vou descarregar. Eu, a Linizinha, vou descarregar ele amanhã. Por que, seus lindinhos? Eu quero ver se eu vou aguentar, porque eu quero ir já viajar. Então eu vou começar a fazer umas viagenzinhas com ele pra ver se eu vou aguentar. Porque, assim, a minha perna incha, né? A minha mão às vezes incha, às vezes não. Como ele é um caminhão manual, pode, assim, eu até pensei assim, nossa, eu vou sofrer, mas como eu nem tô parando em casa, eu só tô andando de carro o dia inteiro, então meu carro também é manual. Então, assim, ah, se de carro eu tô dando conta, do caminhão eu também vou dar, né? Igual que eu já tô acostumada. Aí, assim, amanhã eu vou sair pra entregar essa carga. Amanhã eu já vou ter um parâmetro se eu vou aguentar ou não, né? Porque amanhã eu vou lá, vou descarregar, vou voltar, vai demorar, tem que esperar, tem que ficar sentada. Já vai ser um parâmetro pra mim saber se eu vou conseguir aguentar ou se eu não vou conseguir aguentar. Vocês acham o quê? Que eu vou conseguir aguentar? Eu acho que sim, porque de carro eu já tô dirigindo, a minha perna não tá inchando, não tá nada, sabe? Parece que eu não tenho nada. Mas, claro, que eu tô com limitações, mas nada que me impeça, né? Porque até essa semana eu vi um cara descendo do caminhão de muleta, eu nem de muleta tô mais, né? Eu acho que eu vou dar conta, vamos ver. Não sei. Como que vai ser? Pra começar, eu vou amanhã descarregar aquele caminhão lá. Depois que eu descarregar, o que eu vou fazer? Eu vou engatar nessa daqui. Porque quando eu for com o escaninha, eu não vou querer ir naquela carreta, porque ela é mais velha e geralmente dá um pouco mais de problema. Então, pra não me incomodar, eu vou botar essa que é nova. Mas antes, eu tenho que, como eu disse pra vocês, fazer os documentos, porque ela está atrasada. Então amanhã eu já vou atrás do despachante para regulamentar essa carreta. O despachante regulamentando essa carreta, aí já dá para me engatar nela, né? Eu vou levar para fazer o esquadrejamento da lona, tirar o logotipo e depois eu já posso carregar, que daí já vai estar tudo certinho. Aí eu vou viajar com aquela, com o escaninha, o prata, só que eu vou engatar nessa carreta preta. Daí eu não vou com o escaninha naquela lá, aquela lá eu vou deixar em casa. Até pra dar uma andada nessa, pra dar uma melhorada, assim, né? Dar uma lubrificada, porque aí já faz 5 meses que tá parada. Então vamos dar uma lubrificada nela. Aí, isso tudo eu já vou saber antes. Aqui tá muito vento. Por que eu decidi ir? Porque assim, gente, aqui no sul tá muito frio. Eu não tô conseguindo nem me recuperar, porque assim, ó, a gente fica dura do frio. Então a mão fica dura, as pernas, a gente acorda assim meio dura, sabe? Eu não sinto nenhum tipo de dor no frio, nada de dor, graças a Deus. Mas o problema é que tá muito frio mesmo, assim, ó. Agora durante o dia, à tarde, depois do meio-dia, como é agora, tá bom. Só que a hora que dá 5 horas da tarde, não tem quem saia na rua de tanto frio. A gente tem que botar casaco até na cabeça, então tá muito ruim pra minha recuperação esse frio. Então, eu acredito que lá no calor, porque eu viajo pro calor, eu vou me recuperar mais. Por isso que eu vou fazer uma viagem com a escaninha pra ver se essa minha teoria vai ser verdade, que se o calor vai me melhorar, se eu vou dar conta, se eu já tô boa. Vamos supor, se eu for e começar a inchar muito a minha perna, daí eu não vou mais, né? Porque daí eu vou ter que esperar mais um pouco pra ver um caminhão pra mim e tal. Agora eu posso ir fazer um teste pra mim saber o que, que vai acontecer. Não, já me sinto boa, já me sinto preparada. Aí sim, eu já posso ver um caminhão pra mim pegar a estrada, né? Então por isso que eu quero fazer um teste antes de botar o cavalo na frente dos bois, como diz o ditado, né? Por isso. Então vocês entenderam, né? Ó, eu vou sair pra viajar com o escaninha engatado nessa carreta semana que vem. Amanhã eu vou descarregar o escaninha que está carregado de milho. Aí essa semana eu vou regulamentar esse documento pra sexta-feira, se der certo, eu carregar e deixar tudo pronto. Saindo de viagem, aí eu vou ter um parâmetro. Não, eu já estou boa, já posso ver um caminhão pra mim. Ah, não, não estou boa, ainda tá me enchendo a perna. Ah, eu não tô dando conta, eu estou achando muito cansativo. Aí eu vou ter que esperar mais um pouco, daí eu não vou mais, eu vou esperar me dar uma recuperada, né? Então, por isso que é o teste. Aí vai que eu arrumo um caminhão e eu não dou conta, né? Aí olha o prejuízo que eu vou ter. Então, eu tendo escaninha, eu saio, eu viajo, eu faço o teste e eu vejo, né, se ficou tudo certinho
E o meu outro parâmetro é o calor, porque o frio, eu acredito que a gente fica mais doente. No calor, a gente fica um pouco melhor. Então, eu tô sofrendo muito aqui por causa desse frio, que até a gente, pra acordar, pra fazer uma fisioterapia, pra fazer uma coisa, não dá coragem. Então, eu indo no, na estrada, assim, eu acredito que eu vou melhorar muito mais rápido. E também porque, assim, na estrada a gente se movimenta, a gente esquece, sabe? Senão, assim, eu fico só me lembrando. E aí eu troco os ares, eu esqueço um pouco as coisas. E eu já não vejo a hora de ir, né? Que isso aqui é a minha paixão. Então, eu não consigo ficar sem. Então, tô sofrendo demais. Então, agora eu vou resolver meu problema embarcando no caminhão e acelerando. Aí, algumas coisinhas que tem que fazer é trazer minhas coisas que tá lá em casa para minha caixa novamente. Abrir essa caixa aqui, porque essas tem ferramentas e tal. E tá uma bagunça que eu já andei olhando. Eu até pensei que a chave tava perdida, mas não. Graças a Deus, foi achado, né? E essa minha carreta aqui... Ai, vou passar aqui por debaixo. A chave tem que arrumar. Aqui, ó. Tem que arrumar. Porque assim, ó, no dia do acidente foi dado um quebrado, ó. Pra tirar o cadeado, porque daí perdeu a chave daqui. Da outro lado, não. Aí eu vou ver pra... Eu acho soldar uma plaquinha, uma coisinha ali, já resolve esse problema. Daí já tá prontinha. Só documento e isso aqui mesmo. O resto já tá tudo pronto. E mexer na lona, né? Que tem que esquadrejar. Pra quem não sabe o que é esquadrejar, você tá vendo a do escaninho aqui, ó? Ela tá coladinha no caminhão. Essa tá toda frouxa, tá vendo? Esquadrejar é fazer uns cortes que deixa ela coladinha no caminhão. Olha só como a diferença. Uma lona frouxa e uma lona toda coladinha. Isso que significa esquadrejar. Então, né, gente? O negócio é não deixar a peteca cair. Saber cair, saber levantar mais forte do que quando a gente caiu. Então vou fazer a viagem com o escaninha, né? Se Deus quiser vai dar tudo certo, não vou encher a perna, não vou nada, porque eu sou uma pessoa muito ativa e sempre fui. Já estou fazendo academia, como eu falei pra vocês, então isso tudo vai ajudando a fortalecer os músculos. E na estrada eu também vou fazer, como eu também tô fazendo em casa, que são exercícios de abaixar a perna e tal, isso já é alguma coisa, é melhor que nada. Então... É, eu acredito que vai dar tudo certo, que eu vou me recuperar e eu vou poder ver o caminhão pra me viajar. Porque, como eu falei, não adianta eu ver um caminhão se... Ai, o caminhão, tô saindo com o caminhão e de repente... Ai, eu não aguentei, né? Porque, querendo ou não, viajar cansa, é cansativo. É, são poucas pessoas que aguentam, por isso que tem muita gente que é uma profissão muito rotativa. Assim, fica um ano, dois, três, troca. Poucas pessoas param, assim, muito tempo, né? Gente, tá um vento, tô comendo cabelo. E daí, é uma profissão assim de bastante rotatividade. Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo, né? E eu amo isso que eu faço. Como um dia eu falei pra vocês, poucas coisas na vida me machucaram tanto como esse acidente. Porque mexeu no meu amor, mexeu na minha paixão, mexeu no que eu mais gosto de fazer. Então isso, quando mexe nas coisas que a gente gosta, isso machuca demais. Se é uma coisa que a gente não se importa, não machuca tanto. Mas quando mexe nas coisas que a gente gosta, isso dói demais, né? E eu saindo pra viajar, se Deus quiser, vou esquecer tudo isso e bola pra frente. Um beijão pra vocês, bom final de semana e tamo junto. Fui!